viajar até um dos lugares do mundo que eu mais gosto. Vamos viajar até ao Vietnã e preparar um dos petiscos mais deliciosos que eu provei naquele incrível país. Eu tenho aqui secretos de porco e tenho aqui vários temperos diferentes. Vamos começar por olhar para os secretos de porco. Os secretos são dos cortes que eu mais gosto na carne de porco. Tem uma gordura entranhada na carne que é verdadeiramente único. A primeira coisa que eu vou começar a fazer é aquecer aqui o meu grelhador e depois, contrariamente ao sentido da carne, vou fazer pequenos cortes na carne. Cortes superficiais, de forma só que a carne grelhe mais rápido e também fique mais suculenta. Logo que o nosso grelhador esteja quente, vamos colocar a carne e deixá-la grelhar. Não vou colocar nem sal, nem pimenta. Por isso, simplesmente, vou tostá-la de um lado e tostá-la do outro. Enquanto ela tosta, vamos aqui preparar um dos molhos mais incríveis que eu provei. Sigam à regra esta receita. 4 colheres de sopa de molho de soja, 4 colheres de sopa de água, 2 colheres de molho de ostras, tem uma textura diferente, 2 colheres de sopa de molho de peixe, 1 colher de vinagre de arroz, aliás, 2 colheres de vinagre de arroz, 1 colher de óleo de sésamo, tem sempre um aroma e uma intensidade diferente, 1 colher de açúcar e lima. Mas antes disso, vamos virar os secretos. Eu acho que eles já caramelizaram de um dos lados. Viramos do outro e deixamos que a carne continue a tostar. Eu vou juntar o sumo de meia lima. Vamos misturar tudo, guardar os potinhos todos e provar. Vamos mexer bem para que o molho de ostras, que é aquele que tem uma consistência diferente, se misture com tudo e vamos. Muito bom. Salgado, ácido, mas com uma complexidade de sabores muito diferente. Muito por causa do molho de peixe, do óleo de sésamo. Coisa única. Vou colocar para o lado, vou pegar numa cenoura. Vou descascar uma cenoura e vou cortar a cenoura em fatias muito fininhas, uma juliana. Se quiserem, podem ralar a cenoura também com um ralador, se acharem mais prático, podem sempre ralar. Como é que eu faço para cortar em fatias finas? Primeiro que tudo, divido ao meio, encontro uma base sólida, faço um primeiro corte, encontro uma base sólida de forma a que a cenoura não se mexa e vou cortar em fatias. Depois de ter as fatias, vou juntá-las e agora sim, vou cortar tipo em pequenos palitos, muito fininho. Estes pedaços de cenoura chegam. Eu tenho os meus secretos praticamente no ponto. Tenho a minha cenoura já cortada em juliana. Vou desligar o lume. Vamos começar a preparar o coração da alface. O coração da alface, esta alface pequenina, vou cortá-lo aqui na parte de baixo, já tenho as folhas lavadas, já tenho a alface lavada e vou começar a abrir mais ou menos como se fossem tostas. Vou colocando o coração na bancada. Em cada um deles coloco uma tira de cenoura. Acho que já posso retirar os secretos. Papel absorvente para retirar um bocadinho da gordura em excesso dos secretos. Aproveito para que eles arrefeçam um pouco. Vou juntar uma folha de coentros e uma de hortelã em cada um deles. Coentros. Uma forma simples. Tenho a alface, tenho a cebola, tenho agora os coentros. A hortelã. Adoro hortelã. Acho que é uma erva que casa lindamente com a comida. Nós usamos pouco em Portugal. Tenho os secretos já cozinhados, que não levaram nada. Absorvo o máximo de gordura possível. E vou, mais ou menos como as cenouras, fazer pequenas fatias com os secretos. Espero
espalho os meus secretos em cima das folhas, do coração da alface, dos coentros, da cenoura. Imaginem só a quantidade de texturas que nós temos aqui, a carne, a cenoura ainda crua, os dois tipos de ervas, os coentros, a hortelã, mas neste momento ainda não temos tempero nenhum. Temos todo o tempero aqui. Vamos começar a juntar o nosso molho. E aqui temos mais uma viagem para fora de Portugal. É tempo de irmos para a mesa, abrimos uma cerveja e petiscarmos.